De acordo com o Código de Ética da Ordem dos Pastores, no artigo 19 dos deveres do pastor no ministério colegiado, diz o seguinte: em relação aos colegas de ministério, em relação aos colegas de ministério colegiado, o pastor, quando titular, deve, inciso 1, relacionar-se bem com todos os pastores da equipe, considerando-os como participantes na obra de Deus, respeitando-lhes o ministério e com eles cooperando. Ou seja, não é porque você é o pastor da igreja que você vai zoar o plantão, esse cara sou eu. Inciso 2. Servir aos colegas do ministério colegiado e suas famílias mediante conselho, apoio e assistência pessoal. É bom lembrar que eles são seus colegas de ministério colegiado, mas também fazem parte do rebanho. Então é importante você dar a devida atenção a eles, já que eles, estão sob os seus cuidados espirituais. Continuando, deixa eu ver aqui, recusar-se a tratar os outros pastores da equipe como competidores, a fim de receber uma honraria ou alcançar sucesso ministerial. É aquele caso, né? O cara tá lá para te ajudar, né? Ou ele foi para lá porque assim ele deixou o ministério, ou ele foi ordenado por você, ele tá ali naquele lugar, e assim, não é pra gente ver, esse cara quer puxar o meu tapete, né? Esse aqui só tem uma fatia de bolo, mas aquela ideia de assim, não, peraí, nós não estamos competindo, né? Nós estamos aqui trabalhando juntos e somos uma equipe. Inciso 4, negar-se a falar desairosamente sobre a pessoa ou ministério de outro pastor que trabalha na equipe colegiada. Então, aquela questão de não entrar naquele caminho de falar mal do seu colega, né? Ainda, imagina, né? Você é um pastor, eu sou um pastor, apesar de você ser o presidente, nós dois somos pastores, e você me malhando com a Cristina. Esquisito, né? Você pode até estar certo, mas fica feio. De repente eu até dei motivo, mas fica feio, entendeu? E aí, continuando, não utilizar sua posição de liderança para forçar ou coagir o colega no ministério colegiado. Então não é porque você é o pastor presidente que você vai pressionar, chantagear, coisas do tipo, né? Então é importante ter esse cuidado. Isso no artigo 19. Artigo 20. Em relação aos colegas de ministério colegiado, o pastor, quando não for titular, a gente pegou o caso se você for titular. Agora vamos pegar o caso se você não for o titular, né? Inciso 1º. Ser leal ao pastor titular e a ele apoiar, e se não for possível fazê-lo por motivo doutrinário ou de consciência, procurar outro lugar onde servir em vez de fazer oposição. Então é aquele negócio, né? Assim, é aquele caso. Você tem alguma dificuldade com o seu pastor. Só que você, como pastor, entrar numa bola dividida com ele, aquilo que eu falei de novo, fica feio, né? Então é aquele caso. Se ele tem algum problema quanto à questão do exercício do ministério, existe a ordem dos pastores, existe o conselho de ética, existem vários meios. E não necessariamente você liderar uma turma na igreja de descontente para detonar o pastor, né? Então, até porque, primeiro, que quem faz isso do teu lado para detonar o pastor, pode se preparar que é um pessoal que, assim, para te pegar também não vai ser muito difícil, né? Tem gente que, infelizmente, aprendeu isso na própria carne. Eu, graças a Deus, só aprendi na teoria. E aí, continuando aqui, ser leal, deixa eu ver aqui, inciso 2, ser leal e colaborador para os demais colegas, membros do ministério colegiado. É aquele caso, somos uma equipe, estamos juntos, então eu vou ajudar os meus colegas também. Eu vou ser legal com o meu pastor e vou ser legal com os meus pares, até porque todos somos pastores. Um é o responsável pela igreja, mas ambos somos pastores. Então, o meu colega, seja aquele que tem 20 anos a mais do que eu, ou aquele que tem só 3 meses ou 3 semanas de consagrado, somos pastores, né? E vamos ter o mesmo respeito uns pelos outros. Inciso 3º, reconhecer seu papel e responsabilidade no ministério colegiado da igreja
e não se sentir ameaçado ou em competição em relação a outros pastores da igreja. É aquela questão, mais uma vez, né? Por exemplo, puxa vida, a gente só perde com essa ideia. É claro que tem gente na igreja que é mal igual pica-pau, né? Aquela questão de, poxa, quando o pastor fulano prega, né? Aí de repente você é o segundo, você é o terceiro, ou você não tem nem cargo na igreja, você pregou, aí aquela irmãzinha, só para ferir o pastor, te bota lá em cima. E aí você deixa aquilo entrar para o coração, aí daqui a pouco você está começando a se achar melhor do que o seu pastor. Quando não era para a gente pegar esse caminho, era para a gente caminhar junto. E quando alguém vier com um negócio desse, ah, irmã, você me pegou num dia que está legal, mas tem dia que a gente não está legal. A gente que prega, a gente sabe disso. Não é todo dia que você está daquele jeito que o remédio pegou na veia. Tem aquele dia, já viu enfermeiro procurando veia? Tem aquele dia que fica difícil, né? Continuando aqui, manter, inciso 4, manter bom relacionamento com outros ministros de sua área de especialidade no ministério. Então, é aquele caso, tudo bem que de repente eu sei bastante sobre a minha área e a Cristina sabe menos sobre a minha área, mas não custa nada ouvir. A Bíblia diz que na multidão de conselhos há sabedoria. Mesmo que de repente seja uma orientação boba, seja uma palavra idiota, independente de tudo, não custa nada escutar, não custa nada considerar, né? Eu posso estar certo? Sim, mas eu posso estar errado. É bom lembrar, né, gente? Eu sou pastor, não sou Deus, né? Então, assim, o fato, né, de você ser pastor, você pode ser pastor, mas você não é Deus. E é bom ter isso muito claro na sua cabeça. E aí, continuando, inciso 5º, orientar biblicamente membros da igreja que venham apresentar-lhe suas discordâncias com o pastor titular. Então, aquele caso, de repente, alguém quer fritar o pastor e escolheu você. Ô, irmã, que tal bater um papo com ele? Conversa com ele. Ah, não adianta não, se ele fosse igual a você, né? Aí, nisso, ao invés da gente se desmanchar, né? Uau, fulano falou que eu sou melhor do que o meu pastor e tudo tal. Mas, irmão, olha só, a Bíblia diz que se o teu irmão pecar, né? Se ele pecar contra você, vai lá, bate um papo com ele, faz aquele bolo de banana com canela que só a senhora sabe fazer, chama o pastor para ir lá na sua casa, vai trocar uma ideia, se marcar para ele ir lá, ele vai demorar aí, mas fala que tem um bolo de banana com canela, aí ele vai lá, aí ele come aquele pedaço de bolo, pega mais um, pergunta se pode levar um pedaço para casa, né? Aquela coisa todinha, e antes dele ir embora, fala assim, pastor, mas eu queria também falar um negócio com você, e vai e joga aberto com ele. Mas assim, infelizmente a tendência da gente é o quê? Escutar a murmuração, fazer o leve-trás, né? E é complicado, porque você tem que ter muito tato para falar com o seu pastor sobre isso, porque e se o seu pastor também não tem muita facilidade para ouvir? E se de repente o seu pastor fala assim, mas quem falou? Aí você conta, aí pronto. Aí um problema que não era seu virou um problema seu, né? Porque você trouxe um negócio que a irmã falou, contou para o pastor, a irmã já acha que você é fofoqueiro, e o pastor, por exemplo, em vez de lhe dar o seguinte, pô, escutei, vou ver o que eu posso fazer para melhorar. Não. Aí o pastor vai na irmã, bota dedo na cara, aí dá aquele tumulto, tem briga. Por quê? Porque você fez o papel de leve trás, ou você não fez o leve trás, mas opa, já vi que meu pastor está queimado. É agora que eu faço a minha campanha, né? Coisas do tipo. Aí, inciso 6º, em caso de saída do pastor titular, na medida do possível, respeitando a autonomia da igreja local, é aconselhável que o pastor não titular coloque seu cargo à disposição do novo pastor titular para a composição de sua nova equipe. Então é aquele caso, saiu o meu pastor, entrou um novo pastor, o pastor vai ficar numa situação chata se ele me tirar do cargo, né? Ele pode até fazer, mas vai ficar esquisito, né? Imagina, o cara acabou de chegar, fala assim, ó, você agora não é mais a pastora de adoração não. Com certeza vai dar um pouco de desconforto aí. Por exemplo, só a Cristina tem parente na igreja. Aí nisso, imagina, já é o marido, é o filho, é não sei quem e tal. Aí a amiga, entende? Aquela coisa todinha. Então olha quanta coisa. Então o adequado é o quê?
A pastora Cristina chega no novo pastor e fala assim: pastor, eu trabalho nessa área aqui, mas queria que o pastor soubesse que assim, eu vou entender se o pastor tiver uma outra ideia, se o pastor não quiser nem trabalhar com o ministério colegiado, eu posso ser pastor membro sem problema nenhum e tudo tal, não sei o que, estou deixando aqui meu cargo à disposição. Aí fica a critério do pastor, né? Não, tudo bem, mas se ele falar assim, não, então tá legal, vou ficar aqui, vou ver o que eu faço, vou sentir a igreja, vou ver o que a gente faz. Beleza, sem briga nenhuma, né? E é claro, não é fazer esse negócio no teste, como assim, se o pastor aceitar, aí eu vou começar a minar ele na cantina. Não, porque o pastor, não. É aquele negócio de entender, vamos aprender a ser o segundo. Eu não sou o pastor da igreja. Eu sou pastor, mas não sou o pastor da igreja, né? Quando Deus colocar o cajado na minha mão, aí sim. Mas se o cajado está na mão do pastor Daniel, o pastor Daniel falou assim, Roberlan, é para pular. Em vez de eu ficar batendo boca, é com um pé só ou com os dois pés. E pronto, né? E assim, tentar entender essa situação. A igreja não votou no novo pastor? A igreja não convidou o novo pastor? Vamos trabalhar, né? E aí, artigo 21. O pastor titular ou não, né? O pastor, sendo ele titular ou não, ele deve recusar. Deixa eu ver aqui. Peraí. Ele deve recusar, julgar ou participar em processo de julgamento eclesiástico envolvendo colega membro da equipe colegiada que está em transgressão com este código, procurando neste caso ajudá-lo na situação referida ou em caso disciplinar encaminhá-lo à ordem e somente depois disso comunicar à igreja a decisão da ordem. Então é aquele caso, imagina, há um problema com o pastor titular da igreja ou há um problema com o pastor da equipe. O que que eu devo fazer? Eu preciso me recusar a julgar ou participar em processo de julgamento eclesiástico. Os diáconos estão tomando a medida disciplinar, irmãos, eu prefiro me resguardar para não assim parecer que é corporativismo, coisas do tipo e assim por diante. Claro que possivelmente o pastor pode achar assim, na hora que eu mais precisei, fulano me deixou sozinho na mão dos diáconos, né? Mas assim, observa bem, se também você entra e ele sai numa situação favorecida, vai parecer o quê? Que você fez política, né? E aí nesse caso, não entrar no processo de julgamento envolvendo o colega membro da equipe colegiada que está em transgressão com este código, procurando neste caso ajudá-lo na situação referida. Fulano, na boa, pede para sair. Ou então, na boa, olha o desgaste que você está. Você vai levar esse caso avante? Você vai para essa série de reunião? Sua esposa, seus filhos. Ou seja, você está batendo um papo, você não está junto com o pessoal. Vamos fazer isso, vamos fazer aquilo outro, né? E aí nisso, procurando ajudar, ou em caso disciplinar, encaminhá-lo à ordem e somente depois disso comunicar à igreja a decisão da ordem. Então é aquele caso, olha, não é uma boa bater um papo, né, com a nossa ordem, tem a comissão de ética, vamos fazer isso, fazer aquilo outro. Por quê? Porque dependendo do caso, imagina, o pastor fez uma besteira, a igreja desligou o pastor, acabou. Ele é automaticamente desligado da ordem. Aí, de repente, se resolve com a ordem primeiro, aí vem a decisão para a igreja, olha, ele está no processo disciplinar, assim, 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 a ordem está tratando do pastor. Até porque a igreja, na maioria das vezes, faz o quê? Exclui e acabou. Pô, tá dando para entender? Nesse caso, não tem como o pastor recorrer, sem, assim, com a interpretação da igreja, e a igreja... É porque ele, assim, ele vai fazer o quê? Ele não tem mais nada na ordem. Ele não tem nem... Como é que ele vai recorrer se ele não faz mais parte? Porque para recorrer ele tem que ser parte. Ele não é mais parte. Não sei, o senhor falou aí que quando ele desliga a igreja, automaticamente, da ordem, já é desligada automaticamente? Porque não é assim. Excluiu agora, a ordem excluiu automaticamente. Porque tem que ter informação para a ordem e tem que ter uma deliberativa da ordem para excluir. O que ele pode fazer é que se houve uma exclusão injusta da igreja, tentar recorrer na própria igreja. Entende? Ou seja, mas
ter sido excluído pela própria, pela igreja toda, tudo indica que assim, está todo mundo fechado contra ele. Dificilmente ele vai recorrer conseguindo alguma coisa. Entendeu? Agora eu não sei se dá para. Estou falando de recorrer para não ser desligado da hora. Eu sei, mas se ele for desligado da igreja, ele vai ser desligado da hora. Não tem outra saída. A saída é não ser desligado da igreja. For desligado da igreja, acabou. Entendeu? E aí, uma outra situação, né? Vamos observar o seguinte: diante de um caso como esse, o que, que é importante a gente considerar? Né? É que assim, observa bem: se eu ou você tropeçamos como membros da igreja, o pastor está ali, reunião de gabinete, orienta, tal, aquela coisa todinha. O pastor escorregou na casca de banana, velho, já era. É serol. É um negócio que assim, eu confesso pra você, abrindo meu coração aqui, eu acho triste, porque eu penso assim, caramba, sim, é estranho, por que que quando não é o pastor a gente faz um monte de coisa, né? Né? Então tem situações às vezes insustentáveis que você olha e o pastor tá lá, caminha junto e tal. Eu lembro de um pastor que foi excluído na igreja e o irmão chegou pra mim e falou assim, pastor, quando foi a minha vez, ele tava do meu lado, cuidou de mim, me acompanhou. Agora, na vez dele, todo mundo está dizendo que isso é inadmissível, que isso é absurdo, não sei o que lá. Não tem ninguém para cuidar dele. Quando eu passei a mesma coisa dele, eu tive ele. Ele está passando pela mesma coisa. Ele não tem ninguém. Entende? É um negócio que dói, cara. Ou seja, eu tenho que me esforçar ao máximo para andar direito. Andando direito, o nego ainda quer a minha cabeça. Se eu não andar direito, eu não tenho os mesmos cuidados do outro membro. É triste isso, né? Porque somos cristãos, mas... E aí, nesse caso, né, parágrafo único. Falamos do artigo 21, agora parágrafo único. O pastor titular não fica excluído do dever de avaliar o desempenho dos membros de sua equipe pastoral colegiada, mesmo diante da diretoria ou demais órgãos da igreja, devendo estabelecer claramente com a equipe colegiada e com a igreja os critérios de avaliação e apresentando sua avaliação antes, preferencialmente, em particular aos membros da equipe colegiada. Ou seja, você não é obrigado a trabalhar com um pastor que não está dando retorno devido só porque assim, a igreja que decide. Não, você conversou com a igreja, olha, eu quero trabalhar com o ministério colegiado. Só que o meu critério de trabalho é esse. Você conversou. Aí fica teu critério. Se você está numa igreja que acata a sua orientação pastoral e homologa a sua decisão, se você está numa igreja que o pessoal levanta, discute, roda, assim, tipo, o executivo traz o negócio, aí o legislativo começa a discutir, e aí como diziam alguns jornalistas a respeito da reforma da Previdência, né? E aí, às vezes, os irmãos na igreja vão desidratando, né, a proposta original até a proposta virar uma outra coisa que não era aquela que você trouxe. Aí vai depender de como é a sua igreja contigo, né? Mas uma vez que fechou a questão, é desse jeito. Se o que a igreja fechar a questão não está contento, é simples, você não trabalha com colegiado, não quero. Ah, mas a gente quer, então beleza. Ou é do meu jeito, ou então vocês decidem que eu saio. Infelizmente tem uma situação que às vezes tem que ir para a bola dividida, porque tem situações que infelizmente é o seguinte, a igreja não quer acatar a sua orientação, e se não quer, velho, pastor para quê? Você foi chamado para quê, afinal de contas? Infelizmente tem situações assim, e eu entendo que assim, tem coisa que dá para você negociar, recuar e tal, e eu não sei se é porque eu já estou indo para... Estou com 45, né? Se eu já estou há 5 anos dos 50, assim, e para mim tempo é um negócio que é ouro, né? Daqui a pouco eu estou com 50, daqui a pouco eu estou com 60 anos e tudo. E assim, você ficar joguete para lá e para cá, os obreiros decidem aqui, os obreiros decidem lá, não sei o que, não sei o que lá. E a ver quando você vai ver, você não exerce o ministério pastoral. E daqui a pouco você está com 20, 30 anos de ministério e você não fez o que era para fazer. Entendeu? Então, você pode escolher se aceita ou não aceita, né? Mas uma vez fechou a questão, pô, a igreja acatou seu modo de trabalhar, o pastor não está contente? Colega, é o seguinte, eu quero trabalhar com o pastor no ministério colegiado assim, assim e assim.
E eu reparei que, poxa, você deixou a desejar. Ah, mas foi isso. Beleza, então tá, vamos ver. Aí, daqui a 6 meses ou daqui a 1 ano, a mesma coisa. Pô, cara, e agora? Ah, mas não sei o que lá. Aí você decide se dá mais uma chance, se passa o cerol, aí eu não sei. Só sei que é um negócio, é complicado você estar numa equipe de ministério colegiado em que, poxa, quem fura o teu olho é o teu colega. Pô, pelo amor de Deus. Né? É aquele negócio, por exemplo, eu costumo brincar, Robson, que existe o pastor auxiliar e existe o pastor atrapalhar, entendeu? Então é aquele caso. Poxa, é complicado. Você é obrigado a trabalhar com um cara só porque ele é nascido e criado na igreja? Não. É ministério colegiado? É pastor? Tá aqui para te ajudar ou tá para te prejudicar? Né? E aí, parágrafo único, né, essa questão aqui. Artigo 22. A gente está no Código de Ética da Ordem dos Pastores, tá? Quem não tiver aí é só pegar com a Cristina, nossa representante. E aí nisso, artigo 22. O pastor titular ou não deve utilizar sua amizade na igreja para mobilizar movimentos ou pessoas contra colega membro da equipe colegiada. Ou seja, eu sou pastor titular, né? Gracilene é pastora, mas não titular. Ela está no ministério colegiado. Tem o pastor membro e tem o pastor auxiliar. O pastor membro não está no colegiado, ele é pastor porque ele foi ordenado. O que está no colegiado, não, ele está ali para auxiliar. Aí o que acontece? Por exemplo, eu sou o pastor titular, mas estou querendo tirar a Gracilene de jogada. Só que a Gracilene conta com apoio político na igreja. Bom seria que não acontecesse isso, tá, gente? Aí nisso, eu tenho dificuldade de tirar a Gracilene do negócio. O que eu faço? Começo a minar. Vou nos meus fechamentos. Reunião daqui, reunião de lá, almoço aqui, almoço lá, churrasco não sei onde, cafezinho não sei onde, e nessa brincadeira e tal. Posso ter sucesso? Posso, mas eu pergunto, é assim que Jesus faria? Aí eu falo, tudo bem que você de repente pode perder os 20 salários da igreja, mas você está lá por causa dos 20 salários ou está lá por causa de um chamado? Antes que alguém fale assim, 20 salários, isso é possível? É, mas existe Barcelona e existe o Madureira. Né? Então assim, você pode ir para o Barcelona? Pode, mas pode ir para o Madureira. Então, esquece os 20 salários, pensa no chamado. E aí, voltando para cá, em relação, né, a essa questão aqui, né, você não deve utilizar a sua amizade para mobilizar movimento ou pessoas contra um colega, né, mantendo-o sempre informado de opiniões que lhe são contrárias e se colocando à sua disposição para ajudar na solução dessas situações. Então é aquele caso, em vez de você utilizar a sua amizade na igreja para mobilizar movimento ou pessoas contra um colega, né, que você, né, possa ter o cuidado de não pegar esse caminho. Artigo 23. O ministério colegiado ou em modalidades ministeriais de parcerias, no ministério colegiado ou em modalidades ministeriais de parcerias, o pastor, líder ou liderado, não deve se prevalecer do título pastoral para se eximir de compromissos e responsabilidades inerentes à função que exerce ou se considerar isento de se sujeitar à hierarquia inerente ao trabalho que se propôs a realizar. Ah, eu sou pastor também, tá legal, mas não é o pastor da igreja. Ah, mas eu sei mais do que ele, tá, mas você é o segundo. A igreja não decidiu ter você como primeiro. Ou quando a igreja quis você como primeiro, você sabia que você ia cortar um dobrado e preferiu não assumir. Então agora que o outro pastor conseguiu uma coisa que para você seria difícil fazer e ele está conseguindo, agora que a carne está amaciada, agora, né, que o fulano de tal que atrapalhava a igreja morreu, o outro foi para outra igreja, o outro deu um derrame, agora tu quer assumir. Ou seja, na hora de passar o sufoco, você recuou
pro outro assumir a igreja. Até porque ele não sabia como era a igreja. Você sabia. E aí, porque tem disso também. Tem disso também. Ou seja, você sabe como é que é a igreja, você sabe o que te espera. Então você faz o quê? Não, é, Deus, né, tem outros planos, os planos de Deus são maiores que os meus e tal. Aí agora, né, que um morreu, o outro foi para outra igreja, o outro está todo torto lá, agora tu quer assumir. Não. Seja coerente. Respeita o cara. Ele foi lá, ele quebrou pedra quando você não quebrou. Ou se você chegou depois, ainda assim, ele quebrou pedra quando você não quebrou. Ah, mas ele está vacilando. Bem, é aquele caso. Deus vai pegar ele. Agora, o que não fica bacana é você, como pastor, ficar, né, naquela situação, né, de assim, eu sou pastor também. Você é pastor, mas é ovelha. Né? Então é importante ter esse quebrantamento. Até porque hoje você não atende o seu pastor. Amanhã você vai atender a igreja? Eu mando logo essa. O cara que não atende o pastor, ele vai respeitar a assembleia de igreja? A diferença do rebelde para o ditador, gente, é só a posição. A diferença, escreve o que eu estou falando. O cara que não atende o pastor, quando ele se torna pastor, ele vai ouvir a igreja? Ele vai atender a igreja? Imagina! Entende? Ele pode até, por uma conveniência, dormir no canto da cama, com todo respeito a quem dorme no canto da cama. Ele pode até fazer isso aí. Mas assim que ele tiver uma oportunidade, ele vai botar as mangas de fora. Né? Então, é aquele caso, por exemplo, daquela menina ou daquele rapaz que, assim, bate de frente com o pai, com a mãe, aquele negócio todinho. Indo pro casamento, velho, vai querer dominar o cônjuge também. Talvez não consiga, porque o cônjuge, né? De repente, por exemplo, aquele negócio, tem aquela mulher que é o seguinte, não sou tua mãe não, cara. Aí ele dá uma recuada, né? Ou então, né, o cara, ó, desculpa, mas eu não sou seu filho não, sou seu marido. Aí ela dá uma recuada. Mas é só ter uma amolecida que, opa, upa, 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 o motor já era. Entendeu? Então, isso tem a ver com o quê? Com a própria pessoa. E aí é aquele caso, quem sou eu nesse contexto? Né? A gente tem que estar muito atento a isso. E aí, uma outra questão, eu falei no relacionamento com o pastor, também tem a questão do relacionamento com a igreja. Né? É aquele caso, eu até falei isso numa aula de prática ministerial semana passada, num outro seminário. Eu, por exemplo, fui de uma igreja que seminarista não pagava nada na cantina. Então, era show de bola. Seminarista e união feminina, ó, na boa. Aí acontece, irmão Roberlan, o senhor quer o quê? Eu quero uma pizza, né? Eu quero não sei o que lá. Quer mais alguma coisa, né? Então, beleza, eu tava numa igreja que a igreja era generosa com o seminarista. Tem igreja que não é generosa nem com o pastor, mas eu tava numa que era generosa com o seminarista. E aí, nesse caso, né, eu não esqueço o nome da irmã Miriam, né? E aí, diante daquela situação toda, eu estava numa boa. Mas, de repente, estou numa igreja que não é assim. E eu posso ser até o pastor da igreja, eu sou o apóstolo da igreja. Só que a igreja não é generosa comigo nesse aspecto. Então, eu pago lá na cantina. É pastor, tem que pagar com todo mundo. Beleza, eu pago. Acertei um negócio, não acertei? Show. Então, não vem com essa de dar calote porque é pastor. Se é o caso, você discorda, então nem compra. Não tem dinheiro, não compra. Comprou fiado, paga. Não é porque é pastor. Você não está numa igreja que te dá isso daí. Você está numa igreja que cobra, então pague. A ninguém devais coisa alguma senão o amor. Mas eu sou o pastor, não interessa. Entende? Você não recebe esse tipo de tratamento. Deu para entender? A gente precisa saber essa questão. É como, por exemplo, digamos, às vezes tu tá numa igreja, né, que o pessoal, por exemplo, tem um almoço na igreja, todo mundo come e ninguém lembra de você. Eu, por exemplo, fui numa igreja que a igreja, não era minha igreja, uma igreja que eu fui dar uma palestra, né, a igreja preparou uma mesa só pro preletor. Aí a Gisélia falou assim pra mim, Roberto, não é esquisito isso não?
Eu falei, aproveita, rapaz, no dia da vergonha vai sair eu, você sozinho também. Aproveita a honra. A Bíblia fala o quê? Aprendi, né, tanto a ser humilhado quanto a ser honrado. Quanta igreja aí vai me tratar como coisa nenhuma? A igreja me tratou como alguma coisa, eu vou receber, qual o problema? O dia que também eu for pisado, vou ser pisado. Mas o dia que eu for honrado, vou ser honrado. Então essa é a questão de assim, ah, mas eu sou o pastor. Não, é aquele grupo ali que vai te tratar com reconhecimento, com honra. Não é você que vai impor porque você é pastor. Tem pastor que te vê num velório, te vê num enterro, te vê numa reunião religiosa, só porque ele sabe que você é pastor e te dá oportunidade. Tem pastor, velho, que tem um ciúme de púlpito terrível, não dá oportunidade para ninguém, né? Nem para falar assim, foi um bom homem o defunto aqui. Nem para isso o cara te dá oportunidade. Então, que negócio? Ah, mas eu sou pastor. Cara, é o outro que te confere generosidade, não é você. É que nem, eu gosto muito de usar o exemplo, né, de mulheres serem submissas aos vossos maridos. É a mulher que decide ser submissa, não é você que impõe. Se você precisa impor, não está valendo de nada. Porque o alvo é ela atender, não é você impor. Porque se você subjuga, tu já está todo errado. Deu para entender? Ah, mas ela é que nem honrar pai e mãe. Você não honra pai e mãe porque o pai e mãe é legal, você honra porque você é crente. É que nem o marido que vai amar a mulher como Cristo amou a igreja, né? Não é que vai amar, vai tentar, né? Então o que acontece? Ah, mas ela não merece. Não interessa se merece. É teu papel como cristão. Então você não tem que impor, não tem que exigir, né? Tem um trato? Tem um trato. Tem que pagar na cantina? Paga na cantina. Entende? A igreja não concede isso, não... aceita. Entende? É aquele negócio. A igreja te dá um extra, poxa, beleza, recebe. A igreja não dá, você pediu um adiantamento, ué, aceita te contar depois. Mas eu sou pastor da igreja. Você pediu adiantamento. Eu lembro que a tesoureira, quando eu tinha assumido a igreja, falou assim, pastor, se precisar de um adiantamento, é só falar, tá bom? Gente, por que que eu escutei isso? Era uma tentação. Mas o que que eu fiz? Não, eu tenho que aprender a lidar com o meu dinheiro. Eu não posso ficar contando com adiantamento. Aí depois o cara pede adiantamento, fica enrolado, e aí fica assim, mas a igreja tinha que relevar. Tinha que relevar, não. Releva se quiser. Os obreiros, se chegarem a um acordo, concedem uma generosidade a você. Seu dever é pagar. Não sei se deu para entender. A ideia não é que é o seguinte, ah, o professor está incentivando o pessoal a maltratar o obreiro. Não. Só estou dizendo que é o seguinte, o combinado não é caro nem barato. É o combinado. Não concorda? Não entra, pô. Simples. Simples isso, né? E aí, artigo 24. Em caso de necessidade da demissão de um pastor não titular, o titular deve fazê-lo com toda honra e dignidade, respeitando o colega e explicando-lhe os motivos da demissão. Tudo bem, de repente, esse pastor auxiliar era um pastor atrapalhado. Furava o teu olho, fazia fofoca, fazia intriga, participava de reunião secreta com os diáconos para pedir a tua cabeça. Claro, isso não acontece, estou falando hipoteticamente, né? Então, o que acontece? Tudo bem que ele fazia isso tudo, mas não é porque o cachorro te morde que você vai morder o cachorro. Então, trate-o com a dignidade que você até merecia que ele te tratasse, ele não te tratou. Você é um pastor. Se ele não honra o ser pastor, o problema é dele. Mas honre você. E que tal tentar ver os aspectos positivos? É aquele caso. Todo mundo que me fez mal na igreja, me fez bem também. É que a gente só lembra do mal. Todo mundo que me causou algum tipo de dor, também me causou algum bem. Só que eu só lembro do mal. Então, que tal a gente focar no aspecto positivo e falar assim, pô, né... Pastor fulano está deixando o nosso colegiado, mas olha, é bom lembrar, né, que fez isso, fez aquilo outro e tal. Pô, e a lambança que ele fez? A igreja já sabe. Você não precisa lembrar. E sem falar que ainda tem uma outra situação. Tem uma turma que protege. Sabe que o cara está todo errado, mas não quer enxergar. Aí você só vai arrumar inimigo, porque você vai tentar provar por A mais B que o cara fez a besteira. E o pessoal vai pegar você para Cristo. Ainda tem uma situação dessa.
Mas, tirando o aspecto político, a Bíblia fala que é para a gente abençoar e não amaldiçoar. E eu não estou falando aqui do abençoar ou amaldiçoar no aspecto mágico. Estou falando do abençoar ou amaldiçoar no aspecto de falar bem ou falar mal. O fofoqueiro, ele é um amaldiçoador, né? Ele vive maldizendo todo mundo. E o que acontece? Que tal a gente tentar pegar alguma coisa positiva? Claro que nem sempre é fácil. É que nem quando, por exemplo, morre aquele irmão perturbado, né? Aí quando ele morre, fica todo mundo assim. Era um bom homem. Tinha seus problemas, mas era um bom homem. E você, não, é engraçado quando você vê que assim, nem a viúva consegue falar muita coisa positiva, né? Às vezes até os filhos. Não, porque assim, meu pai era pavio curto, mas era um homem crente, né? Ou seja, a gente tenta, né? Então, naquele caso, tem gente que é difícil, mas ainda assim, tem alguma coisa positiva. E aquele caso, né? Nós que somos pastores, a gente tem que tentar ver o melhor das pessoas. Tem gente que é difícil, porque ela só mostra coisa ruim. Mas, de repente, até nessa coisa ruim, ela é boa, né? Às vezes, e assim, aquela implicância dela ajuda a gente a melhorar de alguma forma. Aquela crítica dela ajuda a gente a melhorar de alguma forma. Né? Aquele atraso dela ajuda a gente a exercitar a paciência. Então, sempre tem alguma coisa. Beleza? Né? Então, eu espero, né? Não sei como é que vocês vão trabalhar com pastores do ministério de vocês, né? Mas assim, é importante a gente ter aquela ideia de que na multidão de conselhos há sabedoria. Às vezes um apoio crítico, às vezes uma crítica, às vezes uma mão no ombro do tipo, pastor, de boa, vai por mim, ó. Às vezes um negócio desse, o pastor pode ficar até com raiva na hora, mas depois ele pode parar para pensar um pouquinho, né? E para não ficar, para não parecer que não é uma aula minha, porque aula minha eu tenho que falar da Gisele, né? Então, é como, por exemplo, a Gisele muitas vezes me irrita, mas o que acontece? Ela falou aquele negócio, eu fiquei chateado, mas por que eu atendo? Porque eu penso o seguinte, eu não estou enxergando tudo, eu não estou vendo tudo, de repente ela está vendo o que eu não estou vendo. De repente, né, ela pode estar numa posição onde está o meu ponto cego. E não custa nada ouvir. Eu não estou dizendo que eu vou atender tudo que ela falar. Mas ouvir eu posso. Lembra? Você é pastor. Você não é Deus. Amém? Então, beleza. Fechamos aqui.